E aí, tudo bom? Eu sou o Fábio Veiga e esse é o canal FVS Construções. Hoje eu trouxe um vídeo aqui mostrar para vocês o como acabar com o calor em uma casa forrada, ok? Observa aqui, ó, que ela é uma casa toda forrada em PVC, né? Como vocês estão vendo aqui, ó, olha lá a parte de fora lá, olha lá o quarto ali, ó. Então, isso aqui está todo forrado aqui de PVC, ok? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês aí um método muito bom aí para acabar com o calor de vez aí sem a necessidade aí de um ar-condicionado, ok? Então, já deixa aquele like aí, se inscreva aqui no nosso canal que a gente tem vários vídeos aí ensinando a construir, né? Vários vídeos aí falando sobre a construção civil, ok? Então, vamos lá. Então, pessoal, aqui eu tô na parte exterior da casa, né? Observa que lá em cima, né, por cima da cobertura da varanda, né, tem uma janela, né? Então eu vou dar um zoom aqui para ficar melhor para vocês entenderem. Olha lá. Então, nessa janela ela tem 1 metro de largura, né? Por 30 centímetros de altura, né? Nessa janela ela tem 1 metro de largura por 30 centímetros de altura. Fiz a cobertura para que a chuva de vento não jogue água lá dentro, né? É só para entrar o vento. E repara também que tem uma tela para que os pássaros, os bichos, não acabem entrando lá dentro e bagunça o forro, né? Porque tem gato, tem outro tipo de bicho aí que pode estar entrando, né? Então, essa aí que é a maneira correta, né? Então, ou seja, aqui tem, se você está vendo uma, lá de trás da casa tem uma outra janelinha dessa aqui, né? Eu vou lá mostrar para vocês agora. Então, pessoal, aqui eu já estou no fundo da casa, né? O outro lado da casa, olha lá a janela, né? Ela tem que ser acima do forro, olha lá, ó. Como vocês estão vendo, né? E dá para aproximar melhor aqui, ó. Aí, ó. Eu fiz ela toda com tela de contra-pássaros, né? Como vocês estão vendo, não entra nenhum tipo de bicho aí nessa janela. Então ela vai passar a ventilação, você tem que escolher o melhor lado que o vento passa, né? Aqui é o sentido do vento para você colocar ela para que o vento circula legal. Então assim você acaba com o calor de vez aí da sua casa, ok?